E aí, gente, tudo bem? Aqui quem fala é o Alex Coimbra e hoje trago a minha resenha do livro Guia Politicamente Incorreto do Futebol. Salve, salve, meus amigos! Aqui é Alex Coimbra e hoje eu vou trazer uma resenha de um livro bem legal, viu? Um livro para quem gosta de futebol e para quem gosta também de marketing. Fica ligado. Eu só troquei a camiseta. É assim que a magia do YouTube acontece. A gente grava vários vídeos no mesmo dia, assim, só troca de roupa. Dane-se, vamos falar do vídeo. Vamos falar do livro. Vamos falar do livro. Bom, o Guia Politicamente Incorreto é uma série de livros, né? Tem vários. Tem o Guia Politicamente Incorreto do Brasil, do mundo, da América Latina, do sexo, da filosofia. Eu já li alguns deles. A maioria deles é escrita pelo Leandro Narlock, que é o criador dessa série, porém alguns livros como o Guia Politicamente Correto do Sexo, ele não é escrito pelo Leandro Narlock, ele é escrito pelo Luiz Felipe Pondé. Enfim, tem um que é escrito pelo Lobão, que é o Guia Politicamente Correto da Música dos Anos 80. Enfim, esse aqui, ele foi escrito pelo Jones Ross e pelo Leandro Mendes Júnior. Guia Politicamente Incorreto do Futebol, na verdade, é um grande derrubador de mitos, né? Como já era de se esperar, já que essa série de livros, ela sempre retrata algumas histórias que a gente tem muito reforçadas na nossa crença pessoal, e esse livro traz alguns argumentos que derrubam algumas dessas crenças que a gente traz aí desde sempre, né? Esse livro traz um profundo registro histórico de pesquisa que tocam em assuntos super polêmicos, como, por exemplo, a criação do futebol, que muita gente atribui ao Charles Miller. Por exemplo, também informações que vão no contexto social do futebol, o que que o futebol influencia ou não, na sociedade. Nos bairros carentes, com as pessoas que têm problemas familiares, também questões de marketing, de comércio, de imagem de jogadores, de clubes. Tudo isso é discutido e tudo isso tem um ponto de vista bastante conturbado, assim, bastante complexo dentro desse livro, que faz com que o leitor pense muito antes de afirmar qualquer coisa sobre futebol depois de terminar a leitura do livro. Então, os cenários sociais, elitismo, racismo e outras questões sociais que foram sendo moldadas ao longo do tempo são debatidas aqui em grande estilo. Eu acho que foi um trabalho muito bem feito aqui. Sempre trago livros que eu elogio a bibliografia, né? E esse é um livro desses. Os caras fazem uma pesquisa de campo muito boa para poder produzir um livro, uma obra como essa. Esse livro tem um grande foco no futebol brasileiro, como não poderia deixar de ser, e um dos trechos que eu acho bem legal é quando ele toca ali naquela seleção de 82, né, que até hoje as pessoas reverenciam como sendo uma das maiores, se não a maior seleção brasileira de todos os tempos, mas que acabou sendo eliminada da Copa do Mundo, aquela seleção que era comandada pelo Tele Santana, e muita gente critica, fala que o Brasil deveria ter ganho, que não sei das quantas, mas na verdade, um fato inquestionável. A Itália mereceu vencer o Brasil naquela Copa, porque a gente acha que a gente é tão bom que os outros são ruins, e não devia ser assim, né? Outro ponto que eu acho bem legal é quando ele fala da seleção de 94, que é a do Parreira, a seleção que foi tetracampeã do mundo, né? Muita gente criticou aquela seleção, até hoje as pessoas chamam a seleção de 94 do Brasil de seleção retranqueira, fala que o Brasil jogava feio. E se você reparar, em 2010, quando a Espanha ganhou o primeiro título mundial dela, o jogo da Espanha, aquele tic-tac, era basicamente o que o Brasil fez em 94. Porém, para a imprensa brasileira e mundial, a seleção da Espanha de 2010 é uma das maiores de todos os tempos, enquanto que a seleção de 94 do Brasil é retranqueira, jogava feio. Então, esse tipo de situação que a gente vê no dia a dia, que reforça, né, que o Brasil jogava feio em 94, a Espanha jogava lindo em 2010, são aí um sintoma do quanto a imprensa ela pode ser parcial quando ela quer, não é? Às vezes eles fazem isso com algum interesse, ou às vezes eles fazem isso porque estão, ó, alienadinhos, né? Coloca lá um jogador para comentar e o jogador não sabe nem o que tá fazendo vivo, né? Às vezes o cara nem estudou para estar ali. Quando eu digo estudou, não tô falando nem de fazer faculdade, tô falando do cara ler. O cara não lê, o cara não sabe nem o que tá fazendo vivo. Outra história que é catalogada com muita competência é a parte que envolve o comércio do futebol, que fala de licenciamento de jogadores, de times que vendem as suas imagens. Hoje em dia a gente sabe que tem jogador e time lucrando muito aí com a própria imagem. Paris Saint-Germain com o Neymar, o Barcelona, que tem escolinhas de futebol pelo mundo todo, o Real Madrid, que tem torcedores em qualquer lugar do mundo. Então eles podem fazer licenciamento de produtos, eles exportam a marca para outros países, e tudo isso foi um processo que amadureceu com o tempo, né? Não começou assim. Até 20 anos atrás, por exemplo, esses times não tinham essa força mundial que tem hoje. É lógico que, por exemplo, o Real Madrid sempre foi uma potência dentro do campo, sempre ganhou muitos títulos. É provavelmente o time que tem o maior número de títulos na história, assim, títulos importantes, porém não era um time que
tinha torcedor no Brasil, por exemplo. Há 20 anos você não ia sair na rua e encontrar gente usando camisa do Manchester City, do Chelsea, da Juventus, sabe? Não era uma coisa assim tão acessível como é hoje. Então isso tudo foi sendo moldado ao longo do tempo dentro do contexto comercial que envolve futebol e que transformou o futebol nesse produto lucrativo que é hoje em dia. Tem uma parte que eu acho que é a melhor parte do livro, que fala sobre a relação clube-empresa. Você já deve ter visto isso aí em programas de debate esportivo, os caras cobrando que os clubes deveriam ter uma gestão como se fosse uma empresa, porque não sei aonde, em que país os clubes fazem isso e lá dá super certo e no Brasil não funciona bem assim. E aí a gente fica com essa crença de que no Brasil o futebol é muito amador, que deveria ser como naquele outro país que o jornalista falou na televisão, porque lá o clube é uma empresa e lá a gestão é profissional e lá dá certo. E aí a gente precisa repensar algumas coisas antes de acreditar nisso, né? Porque dentro do livro, os autores eles trazem um levantamento de que empresas pequenas, que a gente nunca ouviu falar, têm um faturamento muito maior do que times muito grandes do futebol. Por exemplo, o faturamento que um Barcelona da vida tem no ano não chega aos pés de empresas que a gente mal ouviu falar, que não são tão famosas. Então a gente às vezes pensa assim, o Barcelona deve ganhar igual a Coca-Cola, o Real Madrid deve ganhar igual a Apple. E não. O clube de futebol que se transforma numa empresa não necessariamente vira um clube rentável, não necessariamente vira um produto lucrável. A gente pensa que sim, mas não. Você quer um exemplo bem retardado e ridículo de que isso é verdade? No Brasil as pessoas reclamam que o futebol começa muito tarde durante a semana. Começa depois da novela, que é a novela que manda, que é a Globo que manda, porque a novela acaba às 10 da noite, o futebol devia começar às 8, às 8 e meia, porque 10 da noite é muito tarde e tal. Você sabe por que o futebol começa às 10 da noite depois da novela? E por que não a novela que começa às 10 da noite depois do futebol? É bem simples a resposta disso, bem óbvia. Se você for esperto, você já entendeu. Você sabe o faturamento que uma novela traz e o faturamento que o futebol traz? Você sabe qual traz mais faturamento? Sabe qual dá mais audiência? Por isso que a novela começa mais cedo e por isso que o futebol é jogado para depois da novela. Porque o faturamento da novela é maior. A não ser em final de campeonato. Final de campeonato acontece uma vez ou outra só. Então a gente não considera. Isso é um fato isolado. O importante é o futebol durante o ano, né? A campanha toda ali. Não dá mais audiência que a novela. A não ser que seja um clássico muito grande. Então são situações esporádicas em que o futebol dá mais audiência que a novela. Na imensa maioria do tempo, a novela dá mais audiência que o futebol. A novela dá mais faturamento que o futebol. Portanto, a novela é a prioridade da Globo. O livro também aborda um capítulo todo só sobre Pelé e Maradona. São duas lendas do futebol que todo mundo coloca como sendo os maiores jogadores de todos os tempos. E o livro faz um resgate aí de algumas histórias para tentar reconstruir esses dois personagens, essas duas personagens do futebol, Pelé e Maradona, para a gente poder entender. Eles foram os melhores de todos os tempos mesmo? Será? Talvez não, talvez sim. Você lê o livro lá para você entender o que os autores dizem sobre isso. As relações políticas, sociológicas e comerciais esmiuçadas no Guia Politicamente Correto do Futebol vão agradar tanto aos fãs do esporte quanto aos estudantes de publicidade, de marketing. É um livro que eu acho fundamental para quem pretende seguir carreira comercial dentro do esporte ou para você que gosta muito de conhecer as histórias do futebol, que fica só, às vezes, nos argumentos ali dos caras dos canais de televisão, né? Principalmente da ESPN, né? Que a gente sempre acha que são os caras mais espertos. É bom a gente aprofundar um pouco nesse campo, né? Se você está vendo esse vídeo é porque você gosta de futebol. Eu sei que existem coisas muito mais importantes do que o futebol, mas para algumas pessoas futebol é profissão. Para algumas pessoas ele rende dinheiro. Então, de repente, se é teu caso, ou se você é só uma pessoa curiosa, recomendo muito que você leia o Guia Politicamente Incorreto do Futebol, um livro que de 0 a 5 a minha nota é 4,5. E se você gostou dessa resenha, deixa o like para eu saber que você gostou, para eu trazer mais resenhas de livros, tá legal? Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Aqui tem vídeo toda segunda, quarta e sexta, sempre falando sobre cultura, tecnologia e marketing. Eu te espero no próximo vídeo, a gente se vê em breve por aqui. Eu tô indo nessa, um forte abraço a todos. Tchau.